Bom, eu estou aqui com a máquina de lavar Brastemp e ela está fazendo um barulho muito alto na centrifugação. E nesse caso aqui, esse barulho é de um rolamento da máquina que está danificado. Vocês vão ouvir o barulho, né? E vou falar para vocês o que precisa ser feito para resolver esse defeito. Nesse caso, pessoal, eu teria que trocar o rolamento, o câmbio e o retentor. Não adianta trocar somente o rolamento, porque se ele foi danificado, o rolamento, é porque houve um problema anterior. Antes de chegar no rolamento, a água para danificar ele, houve um problema no câmbio e no retentor. Então, para resolver o defeito, deve ser trocado o câmbio, retentor e rolamento.